Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Bom, seja muito bem-vindo aqui no canal Traveling Aprende. Meu nome é Jéssica e vim falar para vocês que eu estou na França. Bom, para quem me conhece deve estar estranhando, porque eu morava 3 anos na Irlanda, em Dublin, né? E as coisas mudaram um pouquinho na minha vida. Eu vou resumir um pouquinho. Eu morava 3 anos na Irlanda e, de repente, as coisas aconteceram. Meu marido não tá mais empregado. E na Irlanda é mais difícil, né? Você viver sem ter um emprego, porque as coisas acabam sendo muito caro, né? Então, surgiu uma vaga de emprego aqui. Meu marido aplicou, fez entrevista. E eles chamaram para ele fazer entrevista aqui, pessoalmente. Então, nós viemos. É na região de Normandie. Mas para aproveitar, esperando a resposta da empresa, sim ou não, a gente vai visitar as redondezas aqui da região, essa região muito linda, já vi que tá bem legal. E para dormir, nós vamos dormir em camping, que sai mais barato, né? Nós somos econômicos, né? Então nós vamos dormir em camping dentro da barraca, tá? Então vem comigo que eu vou mostrar tudo para vocês. Talvez eu vou ter que dividir esse vídeo, porque são pequenas cidades que a gente vai visitando, né? Vai visitar, mas acaba que, né? Acaba que é muita coisa. Então vem comigo, seja bem-vindo, não esquece de deixar seu like, e é isso aí. Casinha pronta, olha só. Eu quero mostrar para vocês um pouquinho do camping. Nós pagamos 24 euros por noite, né? Aqui tá o carro que a gente alugou com as nossas coisas. E tem vários espaçozinhos assim para colocar a barraca, motorhome. Ali tá cheio de motorhome. E eu vou mostrar para vocês. Então, 24 euros tá incluso energia, banheiro, tal e tal. E ainda, inclusive, tem piscina, porque aqui tá bem calor. Então, vou mostrando um pouquinho para vocês enquanto é claro. Porque, ó, já são 8 horas da noite. Daqui a pouco vai escurecer, né? E aí eu não consigo mostrar. Então, ali no fundo parece que tem um parquinho para as crianças. E aqui o banheiro. A nossa barraca tá lá atrás, ó. Tá ali. Então, aqui são os banheiros. Com chuveiro. Ih, eu acho que é de homem e mulher. Ah, aqui é o chuveiro. Lá é só o toalete. Aqui são os chuveiros. Ó, gente, e também, se vocês não tiverem barraca, tem esse tipo assim, que já vem pronta, né? Tipo uma barraca grande. E lá atrás é as casinhas. Aqui, ó. E aqui umas casinhas feitas de madeirinha, assim, pequenininha. Então, esse camping você tem opções, né? Ou você tem essa opção de outra opção de barraca. Legal essa aqui também. Então as casinhas ali. E olha só que gracinha. Bichinho, ó. Tem as cadeirinhas aqui fora, mesinha. Uma mesa de piquenique. Tem outro rio ali. Mesmo uma churrasqueirinha aqui.
nós estamos aqui no castelo, no Château Gaillard, E esse castelo, ele é um castelo medieval. Esse castelo foi construído por mandato do Ricardo Leão, Ricardo Coração de Leão. Ele era o duque daqui da região, né, de Normandie. E ele também era o rei, né, da Inglaterra. Então foi ele que mandou construir aqui. Na verdade, ele é uma fortaleza que foi construído no ano de 1196, e ele foi construído para proteger o rio que passa aqui embaixo, que eu vou mostrar para vocês. Em 1206, os franceses conseguem, né, tomar de volta, pegar o castelo, Normandia, a região da França, né, se tornar da França, porque o rei da Inglaterra aqui, né, já queria dominar essa região. Depois de toda essa guerra, né, na Guerra dos 100 Anos entre franceses e ingleses, depois, no meu ano 603, começou a perder a função, foi sendo abandonado pouco a pouco. Aí eles pegaram algumas pedras para fazer outras construções, e aí ficou essa ruína, e hoje você pode visitar, né? É um monumento super histórico, faz super parte, né, da história da região, da história francesa, né? Mas hoje é só para visita mesmo. A entrada do castelo é só 3,50 euros. Gente, agora a gente está aqui no castelo de Gaillon, da cidade de Gaillon. Aqui foi o primeiro castelo renascense da francesa, né? Depois deu uma chuva, a gente decidiu fazer um churrasquinho de linguiça e frango. Agora eu tô cortando uns tomatinhos aqui. Mostra lá o churrasquinho que nós vamos comer daqui a pouquinho.